911, what is the address to your emergency? By the Fourth Street Laundromat. What is it? Fourth Street Laundromat. What's the problem? I've been abducted. Who abducted you? John Green. John Green? Sean Great. Where's he at now? Asleep. Where's he sleeping at? In the bedroom. In what bedroom? There's two houses right by the laundry street. And it's in one of those houses. But you're at the laundromat? No, I'm in the bedroom with them. What color's the house? If I'm looking at the laundromat, which way is it? If you're looking within the laundromat, it's the one on the left of the two. You don't know what color the house is? No. Please hurry. Does he have a car? No. Mom, he's down the street. What's your phone number you're calling me from? I don't know. And you think it's a yellow house? I think so, but it's on the left. Is it an apartment? No, it's a house. Okay, does he own the house? No, he broke into. Does anybody actually live there? I think he's been abandoned. And his name is Sean Great? Yes. G-R-A-T-E? Yes. São 6 horas da manhã do dia 13 de setembro de 2016 e a mulher do outro lado da linha está ligando para a polícia do condado de Ashland, em Ohio. Devido à natureza dos crimes que suportou, sua identidade será mantida em segredo e vamos nos referir a ela apenas como Jane. Does he have a weapon? He's got a taser. What does he look like? White male or black male? White. Is he like 6 foot or is he shorter than that? He's like 6'1", 6'2". Do you know how much he weighs? Probably 175. Are you injured? A little. What color is his hair? Brown. Do you know what color his eyes are? No. What's he wearing? Nothing right now. Stand on line with me, okay? Okay. Is he still sleeping? Yes. Where did he take you from? My apartment. I mean, I was walking with him. You were walking with him? Where were you walking to? His place. I've known him for like a month and a half. Is there any way you can get out of the building? I don't know without waking him and I'm scared. Is there a bathroom in the house? Well, his bedroom is closed and he made it so it would make noise. If you told me you had to go to the bathroom, he would do something to you? Yeah, because he had me tied up. Are you tied up now? Well, but I kind of freed myself. Is he in the same room with you? Yes. Is it his phone you have? Yes. Are they on the way? We have officers we're sending. Please send enough. Hey, if you're worried, you don't have to talk. You can just set the phone down, okay? I just need to hear if the officers find you or not. Okay. Are you upstairs or are you downstairs? We're downstairs. There's a side door on the right of the left house.
And that's where we enter. I just said immediately there's a kitchen right there, and then the bedroom is right off from the kitchen. Do you need an ambulance? Are you bleeding from anywhere? Not anymore. Where were you bleeding from? You don't have to talk if you don't need to, okay? Por cerca de 7 minutos, a vítima, aterrorizada, luta para se manter quieta e não chamar a atenção de seu sequestrador, enquanto passa todas as informações para despachante da polícia. Ele é um homem conhecido como Shaw Great e está dormindo a poucos metros de distância de Jane. Mas, de repente, algo acontece. Do you know where he lives? No. Oh shit, I woke him up. I just shut the phone down. Outside? Okay, they're in the area. See if they can come in the side door slow, Is there a padlock on the bedroom door, or is it just a regular lock? No, I don't even know if it's a lock. You have a knob, so... Are you laying down? No, I'm standing right by the bedroom door. Can you open it? What? Can you open it? I'm afraid without making noise. Is the door to the house open? I don't know, probably. I don't think he has a key, I'm not sure. I think he broke in here. Can you see out any window that you're at? They're all curtains shut. Do you think you can get out? You need to get out. Unless they were right here. They would hear me catch any strong. Finalmente, a mulher escuta os policiais se aproximando e lentamente caminha para fora do quarto. Do you think you can get out? Yeah. Are you out of the bedroom? Yes. It doesn't have a doorknob. You need to push. The door doesn't have a doorknob? No. He said push the door. Just push it. Can you hear anybody right now? She heard the side door open. Where'd they go? I'm out of the bedroom. You're out? Okay, can you get to the door where you can see out? Out of the house? Locked. And it's locked? Are you at the door? Yeah, I am. She's at the door. Is there a window there? Yeah, I'm looking out and they tell them to come back. She said
Hurry, hurry. She said to hurry up and come back. Yeah, they can see me if they come through it. The door is locked. No, the bedroom door and no door handle. This one is locked. You can't get out. Can you unlock the door at all? Os policiais a encontraram aterrorizada e completamente nua quando eles finalmente abriram a porta para salvá-la. Jenny correu em direção aos oficiais, que em seguida prenderam o seu sequestrador. Eles encontraram Shaw Great deitado de bruços, dormindo profundamente em sua cama. A casa estava cercada por enormes pilhas de lixo, roupas sujas e bichinhos de pelúcia. A polícia inicialmente acreditou que eles estavam lidando com um caso isolado de sequestro e cárcere privado, mas depois de um inquietante interrogatório, eles descobriram coisas que deixaram todos aterrorizados. Os crimes de Shaw Grant foram muito mais extensos e ainda mais perturbadores do que qualquer um poderia imaginar, e tudo foi revelado por ele. Foram horas de gravação de áudio e vídeo que ajudaram a polícia a entender a história de Shaw Great. Após ser preso, ele foi levado imediatamente para a delegacia, usando apenas um short e um par de chinelos. Um especialista em interrogatório da polícia foi chamado às pressas e, após ouvir o homem, percebeu o quanto Jenny era sortuda por ter conseguido sair com vida daquela casa dos horrores. A sala de interrogatório era pequena. Quando Shaw entra, ele olha brevemente ao redor, se senta e começa a balançar o seu corpo. Quando nota a câmera, ele baixa a cabeça e olha fixamente para a mesa, ficando praticamente imóvel. Provavelmente ele sabe que está sendo gravado e sua postura curvada pode ser uma tentativa subconsciente de fazer transparecer que ele é uma pessoa insignificante ou mesmo uma vítima do acaso. O movimento de sua cabeça sugere vergonha. Suas pernas balançam, o que pode significar impaciência ou ansiedade, mas observando melhor o seu comportamento, o movimento do corpo e a respiração, notamos que Shaw, na verdade, está lutando para se manter calmo, numa situação que ele provavelmente acha que tem alguma escapatória. Quando o interrogador entra na sala, Shaw não hesita e faz contato visual. Este é um ato de curiosidade e ele provavelmente está tentando criar uma imagem mental do seu interrogador. O oficial está com um bloco de notas na mão. E isso é apenas um protocolo, pois todo o interrogatório está sendo filmado. Geralmente, os detetives usam esses blocos de notas apenas para nortear a conversa com algumas poucas anotações previamente feitas. Nessa primeira entrevista, eles descobrem algo realmente aterrador. Mas, afinal, quem é Shaw Grant? Shaw Michael Great cresceu em Marion, uma cidade localizada no estado norte-americano de Ohio. Segundo relatos, ele era muito querido, principalmente pelas meninas de sua vizinhança, devido ao seu charme e por sempre ter um sorriso no rosto, o que ajudava a mascarar o seu interior cheio de raiva, ciúmes e violência. O disfarce funcionou bem, pelo menos por um tempo. Quando tinha 18 anos de idade, ele foi preso por tentar sufocar a sua namorada e, alguns anos depois, foi preso novamente por invadir a casa de outra namorada, uma jovem de 17 anos. Ele tentou abusá-la. E apenas 8 meses depois deste fato, Shaw invadiu novamente a casa da mesma jovem. Ele se escondeu debaixo da cama e esperou pacientemente a hora certa de atacar, mas desta vez carregava consigo uma faca de açougueiro. O ataque falhou e ele foi preso mais uma vez. Ainda assim, após sair da prisão,
Com todo esse histórico, o charme e a aparente simpatia de Shaw Great atraíam as mulheres ao seu redor. Para se ter uma ideia, ele teve 3 filhos com 3 mulheres diferentes. Uma de suas esposas, Amber Nicole Bowman, relatou à polícia mais tarde que vivia sob constante ameaça e quando o relacionamento deles acabou, Sean ameaçou dizendo: "Se eu não puder ver a minha filha, ninguém vai, nem você." Aos 25 anos de idade, o comportamento de Shaw se tornou cada vez mais errático. Ele oscilava drasticamente de humor. Às vezes era eufórico e animado e muitas vezes afundava em um estado de depressão profunda, passando dias trancado em casa. Não demorou muito para que ele começasse um outro relacionamento com uma mulher chamada Christina Hildreth. O casal era aparentemente feliz e muitas pessoas se lembram de como eles pareciam apaixonados. Porém, Shaw não conseguiu esconder suas verdadeiras intenções por muito tempo. Ele não apenas se tornou mais violento, controlador e ciumento, mas também se mostrou extremamente perverso e manipulador. Certa vez, ele agrediu Christina com vários socos em seu rosto e tentou sufocá-la. Como podemos notar, o estrangulamento era o seu método preferido. A mulher sobreviveu e o denunciou. Shaw foi preso, mas passou apenas 6 meses na cadeia. Porém, a vida dele não girava apenas em torno de relacionamentos amorosos fracassados. Certa vez, Shaw pediu dinheiro emprestado para um amigo. Ele negou, e Shaw ficou transtornado, ameaçando, dizendo: "Você vai conhecer o outro lado de mim." Depois disso, ele se mudou para a cidade de Mansfield, ainda em Ohio, e novamente trocava de relacionamentos como quem trocava de roupa. Se aproveitando de sua aparência e simpatia, ele enganou diversas mulheres. Quando o relacionamento não acabava devido à violência, ele as roubava, até porque Shaw não conseguia se manter em um emprego fixo por muito tempo. Nessa época, ele conheceu suas 2 primeiras vítimas fatais, Rebecca Lacey e Kenzie Cunningham. Rebecca era uma profissional do sexo e seu corpo foi encontrado sem vida em meados de março de 2015. Sua morte foi considerada uma overdose, mas, com toda certeza, não foi acidental. Kenzie Cunningham estava morando com Shaw em Mansfield antes de seu desaparecimento no final de 2015. Na época, a polícia não encontrou nada para ajudar a elucidar o caso, mas depois de uma denúncia anônima, eles chegaram a Shaw. O homem foi levado à delegacia, mas tinha um álibi e disse que não sabia de nada. Sem provas, a polícia o liberou. A violência e a depravação de Shaw só aumentariam depois disso, quando ele conheceu a sua próxima vítima, Jane, que citamos no início do vídeo e que não teve sua verdadeira identidade revelada pela polícia. Jane conheceu Shaw enquanto jogava badminton em um complexo de apartamentos onde morava. Assim que ele ganhou confiança da jovem, deixando-a completamente apaixonada, o seu temperamento mudou completamente. Ele se transformou em um verdadeiro monstro violento e aprendeu em seu apartamento, forçando-a a suportar todos os tipos de tortura e abuso. Com as mãos amarradas na cama, a mulher disse que foi agredida sexualmente, segundo suas próprias palavras, de todas as formas imagináveis. Na primeira noite de seu cativeiro, Shaw não dormiu para que ela não tentasse fugir. No segundo dia, a tortura e as agressões foram tão pesadas que Shaw quase desmaiou de exaustão. Ele resolveu deitar e caiu em um sono profundo. Seu telefone estava tocando ao lado, mas Shaw não demonstrava reação. Jane viu isso como uma oportunidade de escapar. Ela estendeu a mão e pegou o telefone, ligando para a emergência, como vimos no início deste vídeo. Ela falou o mais baixo que pôde para evitar acordá-lo. "Fui sequestrada", sussurrou. A operadora perguntou se ela poderia escapar, e ela respondeu que não podia porque estava com muito medo de acordar o seu agressor. De repente, Jane se cala e coloca o celular de volta na cama. O silêncio dura 4 minutos, uma verdadeira eternidade naquela situação. A tensão é muito grande e a despachante aguardou pacientemente do outro lado da linha. Depois que Jane verificou que Shaw ainda estava dormindo, pegou novamente o telefone, mas o processo acabou acordando o homem. Por sorte, ele se sentou na cama, olhou para o chão e se deitou novamente, sem perceber que sua vítima estava com a polícia ao telefone. Quando os oficiais chegaram à propriedade, eles foram recebidos por corpos semidecompostos.
provavelmente de mulheres que ousaram confiar em Shaw. Ele foi preso e levado para o interrogatório. Os corpos encontrados em sua casa dos horrores eram de Stacy Stanley e Elizabeth Griffith. As duas foram sufocadas. A teia distorcida de manipulação e assassinato que Shaw Great passou a maior parte de sua vida adulta tecendo estava se desfazendo rapidamente. Após sua prisão, ele inicialmente hesitou em dar qualquer informação à polícia, muitas vezes se passando por alguém em confusão mental. No entanto, após vários interrogatórios persistentes, acabou confessando tudo. Depois disso, Shaw levou a polícia ao corpo de Kentzie, que estava em uma casa abandonada, parcialmente incendiada, no condado de Richland. Ele também disse que estrangulou Rebecca Lacey para roubar $4 em um bar. Shaw também afirmou ter tirado a vida de outra mulher, que foi encontrada no condado de Marion em 2007. Ele disse à polícia que achava que o seu nome era Dana. A vítima foi identificada posteriormente, em junho de 2019, através de exames de DNA. Seu nome era Dana Nicole Lowry, de 23 anos de idade. Ela tinha duas filhas menores de 5 anos no momento de sua morte. Antes do julgamento, Shaw expressou seu medo de enfrentar a pena de morte, dizendo: "Eu realmente gostaria de permanecer vivo, mesmo depois de tudo isso." Mais tarde, ele também declarou: "Eu adoraria ter sido capaz de fazer muito mais que isso, mas sei que não conseguiria me safar." Em 1º de junho de 2018, Shaw Grant foi condenado à morte. Ele aguarda sua execução encarcerado na penitenciária de Marion e atualmente tem 45 anos de idade. Bom, este foi o vídeo de hoje. Muito obrigado pelo carinho e atenção de todos e, como sempre, nos vemos nos comentários. Até mais!